Você sabia que Dom João VI, o rei de Portugal, tinha um medo tão grande de ser envenenado que fazia seus servos provarem sua comida antes de comer? E não para por aí. Ele também tinha um pavor de trovões e se escondia em armários sempre que uma tempestade se aproximava. Dizem que ele até levava uma muda de roupa com ele, caso a tempestade fosse muito longa. E, como se isso não fosse suficiente, Dom João VI tinha uma coleção de ossos de santos que ele acreditava que o protegiam de todo tipo de mal. Já imaginou ter um rei assim? E você, conhece algum outro monarca com manias tão peculiares? Deixe nos comentários, curta e se inscreva para mais aventuras históricas.